Estamos de volta com mais um rolê de Pokémon GO de... É que eu tava olhando meu Pokémon GO ainda agora, fiquei com o Pokémon GO na cabeça. Mas esse não é Pokémon GO, esse é Pokémon Gold, de ouro, sabe? É, enfim, eu tô nessa cidade, só que nessa cidade que eu quero estar. Eu até esqueci o nome da cidade porque eu tava... Lavanda. Eu vou... Lavender Town, eu vou pra... Saffron. Por que eu vou pra Saffron? Porque lá tem ginásio, eu quero enfrentar ginásio. Vamos lá. Não, não é pra cá. Eu tô pegando o caminho errado, desculpa. É... Então, é esse aqui. Essa é a meta de fazer um ginásio por episódio até zerar 100% finalizado, porque, tipo, bem finalizado mesmo. Acho que eu consigo sim. Drowsy, vai Drowsy. Ai, ai. Esse Drowsy faz lembrar de quando meu Aipno era apenas um Drowsyzinho, um Drowsy Varela. Ah, ah, fortinho. Tá, ele vai morrer. Desmaiou! Oh, meu Deus! Usar Aipno. Eu não vou trocar, não. Foda-se. Continua. Você consegue. A vida é cheia de dificuldades. Daí que você não foi na... Eu não fui no Poké Center com você. Você consegue. Eu acredito em você, Sheldon. É só um Aipno. Ele tem um level... Pô, quase a metade do seu, eu, hein? Se eu tivesse level 70, ele seria a metade do seu level. E aí, qual é a sua desculpa? Você não tá, mas e aí? Falta muito level pro... Falta 18 levels pro 70. E o dobro de 18 é 36. 36 é acima da metade do level... Não, acima do level dele. Significa que deveria... Você tem que ganhar. É isso que significa. Ah, merda. Eu ganhei já, então vou parar de dar esporro no meu Shellder. Esporro, que palavra feia. Não gosto de usar essa palavra. Vamos lá. Psíquico Jared, que Jared quer batalhar. Mandou o Mr. Mime aqui pra confrontar a situação. Preciso de um golpe mais legal pra ele. Na verdade, eu preciso transformar ele num Coaster, filha da puta de forte. Só preciso transformar ele num Coaster pra ele virar um Coaster, filha da puta de foda. Tem muitas palavrões seguidos, né? É, pode crer. Vamos lá, segue, execute. Eu vou continuar. Até prefiro execute entre todas as outras paradas que tinham mandado pra cima de mim aqui. Executor, então, nossa, que delicinha. Dá uma XP da porra pra mim, tranquilão na minha. Comendo feijão branco. Mais um execute. Eu vou usar até esse golpe aqui pra ver se esse golpe mata esses cool. Ah, vamos lá. Ah, não foi páreo, vamos... Mano, eu vim dali, eu sou daqui, onde a vida é quase um filme de terror. Bom, no carro, não, dá pra tipo a cadeia do Chorô, na cadeira e mentar, sempre existe um predador que tá, né, de pegar, de contar, ó. Ah, esse texto é bom pra caralho. Você não esperava ouvir rap num gameplay de Pokémon, né, não? Ah, tá ligado. Ganhando mal ao maltagem, no olhar a malícia, não sei aqui onde quem é. Um corre-corre da polícia, o bico mata que vacila. Pressiona que oscila entre ser ou não ser, querendo ser, tem uma figura de neguinho. Um dia do programa do conceito, querendo respeito, pensando que o único jeito é ser bandido. Dividido entre a fome e a honestidade, sujeito homem, antes do tempo, menor de idade. Ah, invalidou meu golpe. Chega do momento rap.
com um momento... Opa, morreu. Nem sei, não tem momento não. Vou só falar sobre batalhas pokémons. Ah, Slowbro, vou trocar. Vou trocar, eu vou botar... Agora que eu lembrei... Eu ia botar o meu Ampharos, eu olhei tipo... Ué, cadê meu Ampharos? Cheguei! O Slowbro tá muito bom, maravilhoso. Maravilhosa. É o Slowbro, só que é... É uma mulher. Dá pra ser bro de mulher, essa é a real. É possível a amizade entre um homem e uma mulher? Ah não, tem que... É uma amizade sincera e verdadeira. Ah, eu odeio esse lugar porque eu nunca sei pra onde é que eu tô indo. Eu já bateria contra você. Tá, eu já bateria contra você. Eu não bateria contra você. E aí? Cadabra! Vai, Sheldon. Previ um ataque. Faz-me rir, Sheldon. Oi, congelado. Como é que você vai prever um ataque? Você não vai conseguir me atacar porque você está congelado, hein? Hein, otário. Cadabra desmaiou. Falando em cadabra, eu super quero... Eu preciso pegar... Não faltam muitos abres pra eu pegar... Ah, caralho, Sintra, cala a boca. Pô, são 2 da manhã, assim, pelo amor de Deus. Eu voltei pro início. Ah! Ah, eu cheguei muito na cagada. Eu falei, vou apertar só pra baixo que é nóis. Você quer minha insígnia? Não gosto muito de batalhar, mas é meu dever de líder conceder insígnias a quem provar a si mesmo seu valor. Como você quer, eu te mostrarei os meus poderes psíquicos. Lisa Sabina quer batalhar. Leprechaun do Anticristo. Ah, foi. Eu tava achando que eu tinha atacado ele. Eu falei, ué, não tem esse ataque. Mas não, ele tá me atacando. Deus me livre. Ele é forte. Vai, Halter. Bola sombria. E aí? Quem é a pica também, hein, menor? Ai, ai. É, o Haunter é uma ótima escolha. Eu fui otário, eu tinha que ter colocado o Haunter desde o início, sabe? Tipo, ele tem golpe suficiente pra destruir esse porra todo. Bola sombria! Brilha, brilha. Aí. Haunter é foda, mano. Haunter é foda. Droga, perdi. Seu poder ultrapassou muito o que eu previ. Talvez seja impossível prever o que o futuro oferecerá. Certo, você venceu. Você merece a insígnia da lama. Tá, insígnia da lâmpada. Tá, mano, eu já ouvi. Céu. Não é décimo, não, pera. É, 10º líder de ginásio que eu tive que ficar ouvindo pra caralho. Agora como é que. É, aqui, né? É. Tá, agora, mano. Ou pra onde é que eu vou? Eu vou em que direção? Eu vou pro norte. Porque... É verdade, eu tenho que ir pra cá. Tenho que ir mesmo.
Ah, aqui tá aberto. Que lugar bonito, que belo e confortável. Eu tenho que pegar meu Ampharos. Cadê meu Ampharos? Eu quero meu Ampharos. Sai daqui, Odd. Pronto, tem meu Ampharos. Pronto. Agora temos que ir ao norte. É, tem um ginásio aqui, tem ginásio aqui. Tem um ginásio de água. Só que eu não vou enfrentar ele aqui porque é aquela parada que eu falei, né, mano? Cada episódio eu vou enfrentar um ginásio. Então vamos pra cá pra cima, porque tem uma coisa importante aqui pra cima. Ah, além de muitos treinadores. Derrote seus treinadores pra ganhar um prêmio fabuloso. Você acha que é capaz de nos derrotar? Você acha que é capaz de esmagar a minha rata? Será que... Não, tá certo. Tava achando que o fone tinha... O microfone tinha dado treta. Tá, o que é um Odd na minha vida? Uau, o Odd morreu. Só a segunda, agora é sério. Tá, e aí? Surf, lampeou o HP dela. Grumble, vou usar Surf também. Uau, Surf lambeu o HP dele. E você, o que você vai usar? Uma Tangela. É, Vaporeon, o que eu vou usar contra o Vaporeon? Vou usar ataque de gelo mesmo. Deve bater. E... Ah, não foi. Então vou agarrar. Plau! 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 Vaporeon está morto. E aí, você também é líder dessa parada? Gloom... Belo som. Um Pidgeotto. Também todos eles morrem com ataque de gelo tranquilamente. E o King também leva um dano fudido com água. Eu tô jogando mais rápido porque, tipo, esses bichos são muito mais fracos do que, tipo, do que eu, então. Ah, mais um Paras. Pô, pelo amor de Deus, né, mano? O cara tá mandando um Paras pra cima de mim e eu com o Shelder. Level 53, pelo amor de Deus. Ah, tá. E aí, o que você tem? Ah, belo Porygon. Pepita. Ah, mas ele vai lutar contra mim também. E aí, o que eu uso contra o Wartortle? Tá, ataque de gelo. Vou tentar bater nele. Matineiro. Agora um Charmeleon. Ele tem um bom time. Só que tipo, o iniciozinho de time. É isso aí. Agora, cara, o que tem aqui de tão importante? Ah, você conheceu o Bill? Ele é um... meu neto, está em Johto. Ele trabalha com computadores enquanto eu cuido da casa dele. Meu neto Bill me contou sobre um Pokémon que tem uma grande língua. Se puder, ele se não... Tá, então eu tenho que trazer os Pokémon pra ele. Agora ele tava falando do Lickitung. Eu vou pegar um Lickitung e vou mostrar pra ele. Então, eu vim pra Mahogany City porque, se eu não me engano, tem um lugar aqui que dá pra encontrar os Lickitung na moral. Que é nessa parte aqui, ó. Vou mexer nesse mato. É, quando aparecer eu vou mostrar. Apareceu, nem demorou tanta coisa. Botar ele pra dormir. Tá, ele tá dormindo. Vamos ver, eu vou usar Ultra Ball mesmo. Ficou. Agora tem que ver os outros Pokémon que eu tenho que pegar. Então, um dos outros Pokémon que ele pede é ou Meryl ou Staryu. E no caso, tipo,
dá pra conseguir Mary dentro dessa caverna, eu não tô com paciência de colocar flash. Então, tipo, eu vou entrar, eu vou ficar correndo, aí na hora que eu conseguir pegar, eu vou mostrar capturando, depois eu vou lá pro velho pra pegar os itens, já é? É nóis. Opa! Finalmente esse porra apareceu, vamos jogar Super Bowl nele, peguei. E eu tô aqui nessa porra de escuridão. Pronto, finalmente cheguei aqui, eu tô com o Meryl, o Growly e o Lickitung no meu inventório. Ah, tá, encontrou um pouco Pokémon que tem uma grande lil. Se tiver um Pokémon, poderia vê-lo, vai mostrar como é bondoso. Aqui o Lickitung, mostrar você. Ah, então esse Lickitung não é a língua, muita gentileza da sua parte, obrigado. Sou presente pra você, isso aí é Pedra Eterna. No caso, Everstone. Ah, Minato me falou de um Pokémon verde veloz que tem folhas crescendo na sua cabeça. Porra, é o Oddish. Calma aí, eu vou ter que pegar ele. Ele esqueceu ele no banco. Pronto, agora eu tô com o Oddish aqui comigo. Verde veloz, tem folhas crescendo na sua cabeça. Eu tenho. Aqui está meu Oddish. Ah, lindo. Presente pra você. A bolsa tá cheia, caralho. E vou equipar essa porra nesse Mary que é nóis. Nunca vai virar azul Mary. Tá, consegui a pedra da folha. Vamos visitar outra hora. Você conhece Pokémon no mar que tem uma esfera vermelha no seu corpo? Um que é pontudo como uma estrela, ouvi dizer que ele aparece à noite. Realmente queria muito vê-lo. Me falaram que... Ah, caceta! Puta que pariu! É mesmo o Estário. Então, cara, eu vou deixar essa caça aí a Estário no próximo episódio. Que tem que ser à noite, mano. Eu tô muito puto. São 7 da manhã, tem que ser à noite. E o tempo passa muito devagar. Então, é isso aí. Até o próximo vídeo. É nóis.